Linha são medir 43. Hoje dia 4 de novembro de 2014. São 30, tem 33 graus, tá bastante calor. Estamos aqui na BR de 101, no estado do Espírito Santo, próximo à cidadezinha de Rio Novo. Cara, eu não podia deixar de registrar isso. Falar pra vocês. Eu devia ter filmado lá, mas não, como não deu. Olha só o cara fazendo bobagem aí. Eu vou contar pra vocês. Tem coisa que acontece que você fica assim sem entender, sabe? O meu patrão ainda não deu um problema lá, não conseguiu depositar minha diária no cartão que eu uso pra fazer as refeições. E daí há três lugares atrás eu parei. Resumindo, três lugares atrás eu parei ali pra almoçar, porque não consegui sacar o dinheiro pra pagar com o cartão. E nenhum dos lugares ali usava maquininha. Agora há pouco ali, eu parei lá numa barraquinha ali e perguntei se estava servindo almoço. Se ele aceitasse, se a pessoa lá aceitava cartão. Um senhor já de idade, uns 64 anos mais ou menos. E ele falou, não, eu não sirvo almoço, mas a barraquinha ali do lado serve. Você pode ir lá almoçar lá e depois você passa o cartão aqui comigo. Falei, deve ser o mesmo dono, alguma coisa assim, né? Pensei, né? Tá bom. Aí fui lá, almocei, tranquilo. Uma galinha caipira, bem gostosa a comida. Aí voltei de novo na outra barraquinha do lado pra passar o cartão. Aí ele foi lá. Ele foi lá, o nome da mulher onde eu almocei era Rosa. Ele falou, Rosa, tá aqui, eu tô pagando o almoço do rapaz aí. Depois ele acerta lá comigo lá. Aí ele pagou lá o almoço e a tubaína que eu tomei. E saiu, eu continuei almoçando. Aí quando eu terminei de almoçar e tal, fui lá na outra barraquinha pra pagar o almoço. Mas não, nunca vi o cara, não conhecia. Pra mim era o dono lá da outra barraquinha. Cara, até agora eu tô assim, não tô entendendo. Eu fui lá pra pagar, a moça falou assim, não, aquele moço não tem nada a ver aqui. Ah, não, mas eu acabei de falar com ele aí que ele falou pra mim que era pra mim almoçar lá, que ele pagava o almoço aqui. Eu pagava o cartão aqui. Ele falou, não, a moça falou, não. Nós nem temos cartão aqui, nem pegamos cartão. Ah, mas rapaz, que coisa é essa? Eu acabei de falar com ele aqui, ele falou que era almoçar lá, que era pra mim passar o cartão aqui. E ele foi lá, pagou, eu vi. Mas ele não tem nada a ver aqui, não. Ah, mas que coisa. E cadê ele? Ele falou, acabou de sair aí. Foi lá pra Rio Bonito. Rio do Sul. Rio Novo do Sul, que é aqui, ó. Ó a pedra lá em cima, galera, ó. O Frade e a Freira. Rio Novo do Sul. Então, galera, eu não entendi isso ali, viu? E o cara foi embora. Ganhei um almoço de uma pessoa desconhecida. Muito simpático o senhor, a propósito. E não sei nem o nome dele. A mulher acho que falou, parece que é Dejalma. A mulher falou. Acho que a mulher conhece ele. Ele deve ser daqui da cidade aí. E eu não sei se ele viu meus pneus lá tudo arrebentado e ficou com dó de mim. O que que foi? Não entendi. Mas olha, é interessante, viu? Nunca tinha acontecido isso comigo, não. Pegou, pagou o almoço, pagou a tubaína. E quando eu fui lá pra passar o cartão, mas falou, não, não tem máquina de cartão. Mas ele foi lá, pagou, eu vi. Eu falei, como é que eu faço? Eu falei, mandei deixar um abraço, agradeci isso tudo. E deixei até meu número lá pra ele ligar. Eu falei, se tivesse algum banco que pode, eu ia lá, sacava. Falou, não, fica tranquilo. Estranho, né? Mas bacana, né? Mais uma historiazinha de estrada pra vocês aí que acabou de acontecer. Bem real. Um abraço, galera.